Ora, boas pessoas, estamos aqui com mais um jogo de Xbox 360. Desta vez temos aqui o Doritos Crash Course. Um jogo muito interessante de corridas. Vamos fazer aqui um single player, mas antes disso vou-vos mostrar as opções que nós temos aqui para poder jogar com os nossos amigos. Temos Xbox Live Party, temos aqui Leaderboards, claro. Local Multiplayer, para podermos jogar aqui em nossa casa com os nossos colegas. Achievements, as opções do jogo. Aqui é onde vocês podem jogar online. Temos Quick Match, Create Match, Custom Match, Rank Match, loucura. Aqui escolhemos apenas a pista e depois cada um dos nossos amigos liga o comando, como é óbvio, e carrega no botão para ficarmos ativos. Mas vamos a single player. Vou escolher talvez aqui London, parece-me bem. Ainda não joguei nesta, por isso me parece muito bem. Ora, então, os triggers são os boosts, onde ele começa a correr cada vez mais rápido, mas ele cansa-se, não se esqueçam. E o X, o A para saltar. Cá está o nosso avatar, na loucura ali, com o Quinto ao Benfica. Chataco. Vamos! Uou! Que é isto, belhote? Que é isto? Arranca, Chanel! Uou! Charco! Este é difícil. Admitir que este é muito difícil. Oi! É assim mesmo. Oi! Oi! Oi, não é isto que eu quero. Não. Agradeço-me daqueles pulos grandes, belhote. Ah! Muito difícil para os vistos, pessoal. Oi! Oi! Era destes pulos que eu queria ali há bocadinho, mas não era. Isso! Finalmente! Oi! Charco! Bem, então eu tenho que saltar de uma para a outra, não é? Oi, está a ser difícil, já vai aqui mesmo. Oi! Calma, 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 bilhete, calma! Calma! Consegui! Uou! Não sei como. Não fui ao charco. Ora, trepar aqui esta corda. E vamos cá por cima. Ah, charco! Ok, e agora? Bem, fiquei a ver estrelas. Não! Tu consegues! O lindo menino! Oi! Isto é difícil. Esperar que a bola caia. Isso. Linda bola. Checkpoint. Não! Bomba na poça! É muito difícil, pá! Estou aqui que nem posso. Deixa eu ver se eu consigo. Ai, tu consegues. Não, pá, isto é muito difícil, balhante. Estou só a mandar no charco. Será que aquela cena mexe para o outro lado? Ah, pois claro, está-se mesmo a ver. Já faz um gajo com as pressas. Ai, o gajo aqui. Boa! Charco! Aqui um balancinho com a corda. Lindo! Ah, quase que chegavas lá! Ah, basicamente, como vocês podem ver, quem vai com as peças às vezes não consegue safar, é? Lindo, menino! Mais uma! Há um balancezinho assim extra. Checkpoint. Que é o que interessa. Isto um gajo tem de ir rápido, mas também tem de ser com a cabeça no jogo. Ui, ui, ui. Calma, calma, calma. Ai! Pimba! Aguinha! Lindo, lindo! Corre, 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 corre ao contrário! Isso! Corre, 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 corre ao contrário, velhote! Tu consegues! Está feito! E agora? Ai! Por cima, vamos para baixo! Ui, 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 ui! Ui, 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 ui,
Consegui! Foi difícil, mas consegui, pessoal. Muito difícil. 1 minuto e 17. Que vergonha. Que vergonha. Mas isto é a loucura do Crash Course, pessoal. É mesmo assim. Vamos para o próximo nível. Vou fazer aqui mais um nívelzinho. Aí os toques com a bola, finta, parece o Cristiano Ronaldo, é para isto, que lindo! Pumba! Bora! Gol! Vamos ver se faço agora em menos de um minuto. Oi, calma! Estou a começar bem, hein? Estou-lhe a dar, hein? Oi! É lançado. Lindo, checkpoint. Ixi, chaval, que é isto? Isto! Ok. Não sei como, mas passei. É o que interessa. Checkpoint. Ai, o que é isto, banote? Percebi nada. Isto coisa é épico. Olha para isto. Oi, calma, estou vivo. É o que interessa. Ah, lixaste-me bem. Não! Ai, boa! Ai, quase! Ainda sacou o chapéuzinho! Bem, vamos lá ver se eu agora consigo. Não. Lindo! Tem calma, Cobbit, consegues! Bonito! Agora foi estupidez! Isto é muito difícil! Não! Mais uma vez, pá! Eu vou com as pressas todas, pá, depois lixo-me. Bem, dá um sprint. Ai, era mesmo ali! Não! Bem, isto é mesmo suposto um gajo que ir para ali. Ai, estava mesmo! Mais uma vez, pá. Será agora? Não será? Ui! Ei, agora só tenho cedo demais. Já estou a conseguir dominar a cena. Ok. E pula. E salta. Oh, viste? Não custa nada. É só não preciso ser secoxo como eu, né? Ui, boa. Assim não dá. Ah, já me lixaste, pá. Feito em bosta. Ui, dá para saltar por cima? Belhote, lindo. E agora? Mete-se no meio, lindo. Épico. Mete-se no meio e siga. Calma, belhote, calma, belhote, não. Ok. Preciso de uma nova bola. Não. Ah, fui esmagado. Não, ai, outra vez. Não, algo foi ao charco. Isto é muito difícil, pá. Não, charco. Bem, vou meter-me aqui. Parece-me bem. Ah, esbigalhaste-me ali, pá, balhote. Não. Está a ser muito difícil. Ora, mete-te no meio. Vamos com calma agora. Com mais calma. Espaceaste com calma, com cabeça. Ah pá, meti mesmo lá de baixo. Boa. Boa. Lindo. Ah, era épico. Não, tu dá-lhe. Ah, isso. É fácil. Eu é que sou coxo. Bem, isto parece-me ser simples. Este obstáculo não parece ser nada muito difícil. Uou! Checkpoint, é o que interessa. Ah, ok, já percebi. Já percebi este. E este, vais-me fazer andar, pois está claro. Oh. Charco! Charkovski! Ora, corre. Tu consegues? Ah, não podes para correr, belhote. Uhum.
Isso, acelera, acelera. Feito! Prova superada! Mais uma desastrosa partida. Sei lá, vi. E pronto, pessoal. Crash Course é isto. É loucura. Espero que tenham gostado. Deixem o vosso like e o favorito. Não se esqueçam também de comentar e deixar as vossas sugestões. Subscrevam o canal. Partilhem este e outros vídeos nas vossas redes sociais. E se quiserem, adicionem também as vossas redes sociais. Basta procurarem CC Kobe no Facebook, no Twitter, no Twitch. Sei lá, em tudo quanto é lado, pessoal. Daqui é tudo. CC Kobe, over and out. Jump, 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 jump